parte final, assim. As expectativas, os alunos, né, eles ficam ansiosos, porque todo ano que a gente tem que mandar, que é no festival de inverno. Então, em 2016, 2017, né, no festival de inverno, e esse ano na Ferrugina, né, o que é um grande prazer e orgulho para a escola, toda a comunidade. Muito obrigada, Soraya.